escravo do espelho mágico, deixa o infinito espaço e vem pras trevas, eu te convoco. Vá, deixa-me ver tua face. O que ordenares, minha? Fala, mágico espelho meu, quem é mais bela do que eu? Por detrás das sete colinas, além do espesso bosque, lá na casa dos anões, vive Branca de Neve, que ainda é a mais bela. Branca de Neve está morta na floresta. O caçador trouxe-me a prova. Veja o coração. Branca de Neve ainda vive. É a mais bela, então. É o coração de um bicho que está em vossa mão. Coração de um bicho? Então fui traída, maldito caçador. Então irei eu mesma à casa dos anões, num disfarce tão perfeito que ninguém vai suspeitar. Ah, a fórmula que transforma a minha beleza em feiura. Faz das minhas vestes de rainha vestes de mendiga. Pó mágico para envelhecer. E o meu abrigo será o manto da noite. Para envelhecer a minha voz, o riso de uma bruxa. Para branquear os meus cabelos, um grito de horror. Um vendaval aviva o meu ódio. Relâmpagos para misturar. Agora começa o seu sortilégio, Branca de Neve.